de hoje da Fábrica dos Óculos são armações de óculos de grau a partir de R$ 159,00 com preço máximo de R$ 300,00. É isso aí, gente. Aqui na Fábrica dos Óculos nós podemos fazer o nosso óculos por um preço muito bacana e óculos super estilosos. Então, eu separei alguns só para mostrar para vocês que a gente pode ter um óculos super estiloso com um preço muito bom. Olhem que lindo este aqui em marinho com vermelho. Daí nós temos este aqui, eu separei alguns modelinhos que eu me identifico, mas que com certeza alguma de vocês também vai se identificar. Mas a Fábrica dos Óculos tem muitos outros por essa base de preço, não é? Aonde a gente atende a todos os gostos e todos os estilos. Lembrando que a Fábrica dos Óculos também tem óculos para pessoas que têm a cabeça maior e que não encontram um óculos adequado para o seu tamanho de cabeça, porque realmente, gente, tem pessoas que têm a cabeça maior, homens principalmente, e que não encontram o óculos ideal para o seu tipo de rosto. E a Fábrica dos Óculos tem. Então, esses modelinhos que eu estou provando são óculos a partir de R$ 159,00, com preço máximo de R$ 300,00, e eles têm muito estilo, vamos combinar, não é? Olhem esse nude aqui, que legal. E eu quis finalizar com um que combina perfeitamente com a roupa que eu tô hoje, que é este aqui, ó. Lindos, não é? A Fábrica dos Óculos, além de todos esses produtos, trabalha com as melhores marcas, tá? Como Escada, Marc Jacobs, Max Mara, Versace, são várias marcas top pelo melhor preço. Além de tudo, a Fábrica dos Óculos possui laboratório próprio e conta com a experiência de mais de 30 anos do professor Enio, que é referência quando nós falamos em ótica aqui no Rio Grande do Sul. Vem aqui para a Fábrica dos Óculos e escolha o óculos ideal para você, pagando muito menos do que nos outros lugares. A Fábrica dos Óculos fica na Berlim, de encontro com a Nova York, a uma quadra da Benjamin Constant. Semana que vem, nós temos mais dicas daqui.